cama. Gabriel. Diga quem é a loura! Diga quem é ela! Diga quem é a loura! Diga quem é ela! Ela é a bondade e a inocência, Alter. Sempre estará viva dentro de mim. Ela é apavorante porque representa o que pode derrotar você. Não tente me subestimar, China. Você não sabe do que sou capaz. Vou levá-la de volta ao seu passado e mostrar uma coisa. Filhos da escuridão, inimigos do Cordeiro, venham e amaldiçoem o bebê que Xena leva dentro dela. Que ele nunca experimente o amor nem do pai, nem da mãe.